Bom, essa é uma rosa do deserto tripla, com a identificação de M8. O vídeo assim não mostra exatamente como que a flor é. É linda, linda, linda. E estou mostrando para vocês a florada da minha aqui. Uns botões enormes. Já caiu bastante flor dela. Já tá quase no fim da florada. As flores tá até um pouquinho estragadinhas já, velhinhas. Mas também uma planta, uma florada muito boa. Uma planta muito forte, uma tripla com botões muito fortes. Linda, linda, linda. Para quem não conhece, essa é a M8.